Ai, ai, o mar, como é bom ser um marinheiro. Meu Deus do céu, eu consegui finalmente comprar o meu primeiro barquinho para poder navegar nesse céu Que aberto, barco? nesse mar. Tudo bem, moça? Posso lhe ajudar? Posso te ajudar? Que barco? Isso daqui não é um barco não, doido. Não, não é esse daqui não, que eu tô aqui só falando, tá ali do lado ali, ó. Entendeu? Vamos ali pra você ver como que é meu barco. Tá. É esse daqui, ó. Você gosta de mar? Gosto. Sabe nadar? Com que dinheiro você comprou? Com o seu. Meu? Brincadeira, que eu nunca usaria seu dinheiro, não. Mas eu não Só da te herança dei. do seu irmão. Eu não te dei meu cartão. Oxi! Seu banco Não, joga pra fora, joga pra fora, joga pra fora, joga. Não, não comprei assim. O cara falou que o barco era bom. furado, boboco. O quê? Esse menino. Oxi. Não, meu, o cara Joga, falou que o joga barco pra era bom. O fora. barco falou é bom, que o cara falou que o barco era bom, que o cara era bom. Meu Deus do céu, e agora, meu? Não, não, não é possível não que tá Seu barco acontecendo tá isso. furado agora. Não é possível não, meu, não é possível não. Eu paguei mó caro, meu, paguei mó caro nesse barco. Ah, meu, ah. Ai, que pelo! É o quê? Ai, desculpa, é que eu tô com sono porque eu não dormi a noite que eu fiquei lá. Nunca dorme, né? Não, eu nunca É, durmo. nunca Por quê? dorme, Algum né? problema? Não, nada não. Não dormi a noite porque eu fiquei Nunca dorme. conversando no celular. O quê com quem? Não te interessa? Fala agora ou passa o celular pra cá. Nenhum dos dois, amor, porque eu não sou obrigada. Que é isso aí? Na altura da sua barriga aí, branco. O quê? Ah, meus. Top? Top? Esse é top? Ah, não, isso daqui não é top, não. É porque é transparente. Aí eu botei uma coisa branca pra ninguém ver. Ai, credo. É, todo mundo quer ver. Ninguém. Credo. Sai daí, sua menina. Você é mó nojenta. Mano, meu barco, meu. Pega um baldinho. Não, o problema Eu é ia seu te de. levar hoje pra pescar, meu. Aí, ó, tu leva. Pegar camarão. Deixa eu. Vou aqui, ó. Tem um monte de barco aqui. Eu vou ver se tem outro marinheiro por aqui. Aí vai ver mesmo, é? Sai, meu, parou Parou com o quê? de ser chato. De ser chato, quem tá sendo chato? Moleque, eu vou te espancar aqui. Ah, é? Eu vim por aqui, ali na frente tem uns barquinhos e não tá com água. Ah, deveria. Porque se o meu tá, o meu é novo? Não parece Zero. novo, ele tá bem desgastado. É, não, é porque o Mark que desgastou ele assim rápido. Nossa senhora, um dia. Meu. Olha esse capotado. Ali, um ali, ó. É esse que eu quero mesmo. Olha, ele tá sem água. Ixi, mas tá com areia. Oxi! Aí vai, bestona, vai. Aqui é pior que o meu aí, ó. Não é nada, areia dá Patetona. pra tirar. E a água? Oxi, água também. Ai, cala a boca. Oxi. Ai, eu vou nadar sem coisa mesmo. Ah, cheio de areia, o barco fica pesado, ele afunda com água, não. Não, né? Com a água é pior, você morre. Morre como? Hã? Não Uau! sabe, né? Não sabe. O quê? Que língua é essa? Afundado, né? Afundado? Esse lugar cheio de água e você for pro mar com ele vai estar pesado de água, porque a água pesa e vai Olha, tá vendo afundar. isso aqui na minha mão? Um Um gancho. gancho? É. Sabe onde que eu vou enganchar isso daqui? Só se for na sua, no No seu seu olho. cabeça aqui, ó. Puxa ela aqui pelo cabelo. Ô, solta aqui, sua menina. Oxi. Tchau. Volta aqui, que eu te pego, hein? Tchau, bebê. Peraí. Essa é aquela pizza que nós comeu ontem? É, por Volta aqui quê? pra me ver uma coisa. Por gentileza. Só pra mim ver uma coisinha aí. Por favor. Isso, boa garota. Isso. Aqui, ó. Oxi. É a pizza mesmo, meu. Me dá. Louco? Sai da minha prancha, louco, da Prancha? vida. Agora, cuidado, o tubarão vai te pegar. Tum, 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 tum. Ando na prancha. Cuidado, o tubarão vai te pegar. Tubarão. O Clebinho tá dormindo, tá comendo, dormindo. O quê? O Clebinho. Quem é Clebinho? Ah, você não Você tá conhece. doida, menina? Tá falando sozinha? Que você tá falando? Você não conhece. Oxi. Tá louca. Surtou, é? Menina maluca. Volta pra cá, meu. Que eu vou comprar uma pizza nova pra nós. Daí tá molhada. Não, não quero ficar aí na mar. Eu quero ficar na areia. O quê? Na mar? É. Mas, vem aqui, você tá tomando seus remédios direito? Tá falando nada com nada, meu. Tá falando com
falando tudo com tudo. Quem é aquela Bill e tá comendo dormindo? Mandaram mensagem pra você? Você não conhece ele. Não? Não, meu. Ah, mas agora eu vou conhecer. Passa pra cá o celular. Ele não é seu amigo. Olha, ainda não pode selfie ainda, meu. Ah, pra ficar colocando pra fora do mar, né? É. Volta aqui. Pra me tirar foto. Ah, mas volta aqui. Presta aí. Um minutinho aqui. Presta aí um minutinho aí. Por favor, volta aqui. Não, eu vou comer peixe. Comer peixe, é? Bruninho, compra poke pra mim. Como o quê? Poke. Que é isso? Comida japonesa, compra pra mim, por favor. Yakisoba, vamos. Eu não quero. Sopa? Não, quero poke. Eu nem sei que bagulho é isso, minha. Poke? Se botar na minha frente, vai ser a mesma coisa que nada. Compra poke. Deixa eu ver onde que é. Clebinho. O quê? Ai, meu Deus. Oxi, não sei nem o que você tá falando aí, sua menina. Eu vou te beijar. Beija, que eu gosto. Por favor. Oxi. Ah, não quero mais beijar você. Ah, também não queria mais também? Não queria? Não. Tá, vou beijar então. Ah, me dá aqui. Tá bom, te pede, né? Chega. Ah, boca babada. Isso que você é. Boca do deserto. Obrigado aí, subi na sua cabeça. Camelo. O quê? Você que é camelo. Bebe e água fazendo é, dinheiro. E você é o camelo. É, e você é o cabelinho. É. Virou hair. Boca, okay, vem cabeça de astronauta. O quê? Você me chamou de cabeça de capacete? Cito, é verdade. Você é o cabeça de caixa d'água. Oxi. Alô. Que dia não tá chegando? Vou namorar pra quê? Ah, é? Não, tô brincando, Gabi. Não, ah, é? O quê? O quê? O quê? Que de queijo? É o na United. Louca. A minha tá louca. Na United. Que é na United? Você nunca ouviu falar do na United? Não. É o na United no momento e eu mando a você parar a canção. Ele queima ou não queima? Queima. Oxi, não queima. Oxi, canta isso? Canta! Na United? Canta! Poxa! Tá louca, é? Nunca vi na United cantando isso? Ele queima, não queima! Queima, não queima! Oxi! O na United? Aham! Uhum. Assim? Pesquisa no YouTube! Que é? Você vai ver! O que é YouTube? Como que você sabe, mas tá? Você parece meu amigo Adriano, sabe? O quê? De nada! Ah, agora é Clebinho, é Adriano. É todo mundo, né? É. Oxi. É que você não conhece, meus amigos. Não, nem quero conhecer. Se eu pegar na minha frente, logo um pancadão na cabeça. Ai. Ele queima ou não queima? Queima. Queima o quê, menina? Queima, meu. Ele queima o pão. Ah. Que mais? Ó. Oh, é. Ah. É. Essa aqui, ó, vou cantar a música do Neto. Essa aqui é pros meninos que gostar de patolar. Eu não tô mais aguentando, eu vou ter que perguntar. Ele queima ou não queima? Queima. Queima ou não queima? Queima. Queima ou não queima? Queima. Esse é para os meninos que gostar de patolar. Não estão me aguentando, vou ter que perguntar. Ele queima ou não queima? Queima. Queima ou não queima? Queima. Tá louca, é? Meu, é a música é do Na United. Na United, que é isso, meu? É o que que esses caras é? I don't know a name. Pronto, louqueceu. Na United, me name. É assim que eles cantam? No Na United também? É deles também? Eles cantam em inglês, português, espanhol, italiano, canta tudo eles. Eles é trilingue, é? É porque no, na tripo deles tem várias... Na o quê? Na tripo deles. Tripo? É. Não é nem tribo, nem time, nem nada. Eles cantam várias coisas, entendeu? Lá tem brasileiro, italiano, espanhol, português, americano, entendeu? Tem tudo. Aí eles ficam cantando assim, entendeu? Canta aí assim. Cada música é um ritmo diferente. Essa música nem é da Lady Gaga, não, né? Não. Não? É do Na United. Na United. Na United.
Certeza. Tem Lady BTS Gaga, também. Beat quem? BTS. Não, daí eu conheço. BTS. Já fui no show deles. Ah, é verdade, nós fomos, né? É. E o United States, não. Não? Não. Você já foi no show do Bieber? Não. Lógico, eu fui lá, ele me chamou pro palco. Ai, mentirosa, velho. Oxi! Tá, vontade de tá lá no YouTube. No quê? No YouTube. Pra que serve esse negócio, velho? Pra me assistir vídeo, escutar para, música. Para de ser abobada, ó. Sério, meu, tá lá na tripo do United. Na tripo? Sim. Certeza? Sim, meu. Meu, você, às vezes você passa dos limites, né? Quem tem limite aqui... Quem é município. Quem tem limite aqui é as... Ó, oh, pra você eu só vou fazer um barulho, tá? Ó. Oh. Que é isso? Ai, ai. É eu fazendo som com a boca. Você faz isso com a boca? Faço. Você é um rato? É que eu sei imitar o Mickey. É o quê? É que eu sei imitar o Mickey. Você não sabe, não. Sei sim. Não, imita aí o Mickey. E aí? Esse é o Mickey? Aham. Uhum. Depois de ser atropelado por um trator e esmagado... Mickey gasgou. Oxi. É. Aham. Ei, Brutus. Não, viu? Não. É assim mesmo não que eu imito. Não, sabe. Sei. Só eu. Eu imitei ele agora? Como que eu não sei? Você não sabe, meu. Você não sabe. Ô, menino, eu vou ter que dar um pancadão em você, meu. Aí, vamos brincar de esconde-esconde. Esconde-esconde, é? Conta aqui nessa parede do meio... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Já achei, achei. Não vale! Achei. Não vale! Conta no, de novo. 3, Gabi. Conta de novo. Cadê você? Você tem que estar aqui. Não precisa, vou me esconder? Não, pai, tem que sair todo mundo do mesmo ponto. Vai, não, tem nada a ver isso. Você tá da pedra. Nem sabe brincar de esconde-esconde, meu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10. Pronto. Sai daqui, seu bicho. Você tá me atrapalhando aqui, ó. Eu vou dar logo um pancadão pra aprender a ficar ligeira. Ai, será que vai ser difícil encontrar alguém aqui? Por aqui assim? Eu vi que ela foi nessa direção aqui, né? Peraí. Ui! Ui! Pronto. Será que vai ser fácil? Vai ser difícil? Eu vou ficar aqui, só aqui na observa. Observacione. Oxi, tem um bicho, um rato atrás de mim aqui, meu. Meu Deus do céu, um ratão aqui atrás de mim. Meu Deus do céu, cadê o rato? Oxi, peraí. Quando eu conheço aquela pessoa ali, aquela lag roxa feia. Oh, é a Gabi. Meu Deus do céu, corre. Ai, pera. Corre. Sobe. Ô, menina, não. Ai. 1, 2, 3, Gabi! 1, 2, 3, Gabi! 1, 2, 3, Gabi, Luna! Gabi! O quê? Esse é seu nome? Não! Gabi Luna? Não! Não! Seu nome é esse? Você tá pensando que você tava me enganando? Não! Gabi Luna! É isso que é seu nome! Vai se esconder! Oi, 3, 6, 9, 2, 1, 10, 20, me... É me, é tu, é nós. Já vou eu. Não. Sim. Não. Sim. Cadê essa Gabi Luna? Ah, eu vi ele correndo pra cá. Ah! Quem botou isso daqui? Mentira, tá roubando, meu. Você tá indo pra onde? Não tem ninguém aqui. Ai, Bruninho. Tá roubando. Bruni, te achei já. Ih, nem se esconder, boy. Achou. 1, 2, 3, Bruninho. Mentira, roubou. Achei. Guardou o caixão. Guardou o caixão. Achei. Aí fica fácil. E quem concorda, respira. Ai, ai, respira, boy. Aí, a menina, aí, ó. Aí, você não fala o nome dela, né? Ela não tá brincando, eu não sei o nome dela. Não, é? Deve ser Gabi Luna. É, Gabi Luna. Meu nome é descobri assim. Seu segredo. Peraí. Meu nome não é assim. Gabi Luna, meu. Eu vou lá, vamos pegar meu barco lá, vamos. Pentinho. Vai, aquele merdinha. O quê? Que seu barco nem sai do lugar. Não sai. Vou falar o que que não sai quando é um tapão. Ela vai ver que também fica falando essas coisas aí pra mim. Ai, também. Boboca. Oh, você me chamou do quê? De boboca. Pateta. Mano, vou te dar logo uma voadeira. Dê, que eu quero ver. Fica parada aí. Você não tem
parte fica não, aí. Boboca. Fica parada aí. Toma. Ui. Tá, errou. Errou, é? Errou. Você que é muito rígida. Errou. Errou. Você vai ver o que, que é erro, moleca. Baio, você parece um peixe boi. É, e você é boi só. E você é a espada. É, e você é... E você é o corsim. O quê? Corsim. E você é... Cornão. E você é o corsim. É. Vai, ajuda a tirar logo a água desse barco aqui. Não, não vou tirar nada. Vai, tira você aí que eu vou ficar olhando aqui. E vou ficar olhando aqui também. Quem gosta de patolar? Patotito, patolaco, patotito, patolá. Que isso, menina? Oxi! Tremeu tudo aqui a minha cabeça. Claro, nesse cérebro de formiga. É. Ai, qual que é a sua música? Três patinhos foram passear. Sabe qual que é a sua música? Sabe para chorar. Sabe qual que é a sua música? O quê? Sua mãe foi uma rainha e você um mendigo. E aí, sabe qual que é a sua? Qual? Não me conte, bitch. É a mesma que eu cantei, Otá. Eu devo você comer? Ai! Ridículo da merda. Eu vou embora também. Vai!